Another headache.
Bora pegar essa frente dele de uma vez. Sete kills, rapaziada. Ai, quase 100, velho. Ai, que azar. Você quer pegar 100 kills. Eu tá safe. Valeu, rapaziada. Nossa. Eu queria pegar 100 kills, cara. Bora pro Arizoneiro. Pelo menos deu pra aquecer pra ir pro Arizoneiro. Valeu, rapaziada. Valeu, Lemones. Até mais. Tchau, tchau.